Tranquilidade, respeito, muito conforto. O VLT Veículo Leve Sobre Trilhos representa tudo isso para milhares de pessoas. Para estudantes e trabalhadores, significa chegar mais rápido na escola e no trabalho. Para o Roberto, significa deixar o carro em casa e dar adeus aos engarrafamentos. Para a Dona Rita, o VLT significa conforto nos seus passeios e com ar-condicionado, para deixar tudo fresquinho. VLT, transformando para melhor o transporte de Cuiabá e Várzea Grande. Governo de Mato Grosso na Copa.